fantasia já? Essa, essa beleza toda aqui, não precisa da fantasia, né? Esse é o namorado, moça! E aí? Que besouro, viu, meu Brasil? Você gostou? Não gostei, asmei. Tá tirando foto, é? Olha, rapaz. E aí, meu parceiro, tranquilo, John? Não falei com você, que boa. Eu só vim perturbar você um pouquinho. Tirou a fantasia já? Essa, essa beleza toda aqui, não precisa da fantasia, né? Só que tem uma mochilinha pra... Gente, ele tá muito hoje, tá solto. Sempre foi assim, né? É. Meu Brasil, mas não posso falar muito aqui não, né, gente? Fico nervoso. Fico nervoso, sabe? Com os besouros perto de mim, eu tenho medo de inseto. Acredita? Gente. Rapaz. Eu tenho medo de inseto, meu Brasil. Gosto muito de um besouro. Agora pronto. Vai. Ó.